Olá, seja muito bem-vindo. Aqui é o Moisés Santos, criador do treinamento E-mails que Vende. E se você é um afiliado, mas não está conseguindo vender, se você não sabe como fazer vendas através do e-mail marketing, então eu te peço que continue vendo esse vídeo até o final, porque eu vou revelar neste vídeo como você pode triplicar os seus números de vendas, o seu faturamento, utilizando uma sequência de e-mails matadora. E é isso que eu vou te mostrar em detalhes, a estratégia que eu utilizei em duas plataformas diferentes e os resultados que eu tive em menos de 7 dias. Você já imaginou você escrever uma sequência de e-mail, enviar para a sua lista e em um período de 7 dias você ter resultados extraordinários, mais de R$ 1.000, R$ 2.000, R$ 3.000 em menos de 7 dias? Talvez você esteja pensando que isso seja impossível. E se você ainda não tem esses resultados, é porque com certeza você não sabe como trabalhar com e-mail marketing. Hoje existem várias formas de você ganhar dinheiro através da internet. E eu não vou dizer que uma é melhor que a outra. Não. Isso depende dos esforços que você coloca em cada estratégia que você vai utilizar. Existem pessoas que ganham milhares utilizando apenas o Facebook. Existem pessoas que ganham milhares utilizando apenas o seu conhecimento para escrever artigos dentro de blog. E existem pessoas que ganham milhares tão somente criando vídeos e subindo para o YouTube. Mas uma coisa eu tenho para te dizer. A maioria utiliza o e-mail marketing porque, eu não sei se você já ouviu falar, mas o dinheiro está na lista. Mas não é somente criar ou construir uma lista de e-mail. É você saber se relacionar com essa lista. É você saber criar conteúdo de valor e enviar para essa lista. Mas uma coisa que a maioria das pessoas não sabe é que se você tem uma lista e que se essa lista ela é grande ou pequena, o tamanho não importa. O que importa é você saber se relacionar com ela e também saber vender. Porque se você tem uma lista pequena, uma lista grande, mas você não sabe como vender para essa lista, com certeza você está deixando dinheiro na mesa e a sua concorrência ela sabe vender. Então nesse vídeo eu vou te mostrar agora a estratégia que eu utilizei em duas plataformas, primeiro na Hotmart, depois na Monetize, os resultados que eu tive em um período de 7 dias. Então continue vendo esse vídeo até o final, porque eu tenho algo especial para você. Se você recebeu meu e-mail ontem, onde eu informava que hoje eu iria trazer algo especial, então continue vendo esse vídeo e daqui a pouco nós voltamos a conversar mais. Bom, já estamos aqui dentro da plataforma Hotmart e como você pode ver, eu vou fazer a pesquisa aqui do produto. Eu vou clicar em pesquisar aqui e olha só que legal, eu vou vir até aqui a segunda página. Somente as vendas que já foram aprovadas. E você pode ver a data. A data que começou a sair a primeira venda foi no dia 20. 20 do mês 2 de 2016. Então não se preocupe que esse é um método totalmente novo. Não é um método antigo ou ultrapassado. É um método recente e que funciona. 20 de 2 de 2016 a primeira venda. Depois, 22, 22, 22, 22, 23, 23, 23, 23, 23, 23, 23, 24 e 24, ou seja, do dia 20 até o 24 foram 15 vendas. 15 vendas desse produto dentro dessa plataforma Hotmart. Foi um faturamento de R$534,35 em apenas 4 dias, mais 14 euros. Então, que a plataforma Monetize e eu vou mostrar aqui. No dia 29 saiu a primeira venda, aí veio mais no dia 29 do 2,
Aí veio no dia 1º do 3, 3 do 3, 7 do 3, 8 do 3, 8, 8, 8, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 16, 16, 16, 16, 16, 16, 17, 17, 17, 17, 18, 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 18 e 19. Talvez você esteja se perguntando, Moisés, por que no dia 18 fez tantas vendas assim? Como, conforme você pode ver aqui, foi o dia que mais fiz venda. Todo esse selecionado foram do dia 18, vendas do dia 18. Você pode ver que foi o dia que mais teve vendas. Por que isso aconteceu? Justamente por causa dessa sequência de e-mails. No último dia, o e-mail que eu vou te ensinar a enviar no último dia da sequência é o e-mail que vai fazer chover vendas. E não importa qual seja o produto ou serviço que você esteja promovendo. Essa sequência de e-mail, ela tem essa tendência de te dar um fluxo de caixa em um curto espaço de tempo. E no último dia da sequência de e-mail, os resultados serão bem maiores. As vendas, elas irão aumentar de uma forma extraordinária. E eu vim aqui, você vai ver que ontem eu tive um faturamento de 228, e esse aqui foi o faturamento que eu tive aplicando essa sequência de e-mails. E nesse vídeo, o meu objetivo é colocar essa mesma sequência à disposição daqueles afiliados que estão tentando ganhar dinheiro, mas que não conseguem, que não sabem como escrever e-mails. Então, agora que você já viu em detalhes, eu mostrando aqui na telinha do meu computador os resultados que eu tive em duas plataformas diferentes em um período muito curto, foi menos de 7 dias, como eu te mostrei aqui. E esse método, ele é um método que funciona, é um método que dá muito resultado, mas claro, é necessário você seguir à risca todos os passos. Agora, recente, eu utilizei novamente esse mesmo método em um lançamento de um produto chamado um plugin chamado de Tsunami WP. Eu enviei apenas 3 e-mails para minha lista oferecendo esse produto e em 3 dias, foi em menos de 3 dias, eu fiz cerca de 15 vendas desse produto, de 13 a 15 vendas. Foi um faturamento de mais de R$ 500 em 3 dias, mandando apenas de 2 a 3 e-mails. Já imaginou você escrever apenas 2 a 3 e-mails? Isso você escreve em menos de meia hora, 1 hora no máximo, e você programa no seu serviço de autoresponde, você dispara para a sua lista e você só vê as mensagens chegando na sua caixa de e-mail, mostrando a quantidade de vendas que você realizou. E para mostrar para você que o que eu estou falando aqui não é mentira, mais uma vez eu vou até a tela do meu computador e vou mostrar para você a quantidade de venda que eu fiz utilizando apenas 3 disparos de e-mail. Esse método é um método extraordinário, que funciona e que traz muito resultado para quem utiliza. E agora ele vai estar à sua disposição. Eu estou aqui dentro da plataforma Hotmart. E eu vou mostrar aqui a quantidade de vendas que eu realizei desse produto. Aqui você pode ver que são apenas as vendas aprovadas e completadas. E olha só a quantidade de vendas que eu fiz desse produto. Uma, duas, três, quatro.
Aqui foi um upsell, eu vendia esse produto e o cliente que comprava esse produto acabava comprando esse também. Então, algumas vendas diferentes aqui são do mesmo produtor que foi apenas o upsell. Então tem essa aqui, tem essa outra aqui e tem mais uma outra. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Deixa eu marcar aqui. 13, 14, 15 vendas. Deixa eu ver se teve mais alguma. 16 vendas que eu fiz desse produto utilizando apenas 3 e-mails que eu mandei para a minha lista e veio essa avalanche de venda. O faturamento foi de aproximadamente R$ 900 em apenas 3 dias. E a data que você pode conferir aqui é bem recente. Hoje é dia 25 e saiu mais uma venda. Mas as outras, a maioria das vendas você pode ver que saiu entre o dia 17. Olha só, aqui é a data, 17, 17, 17 do 11, 17 do 11, 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17. 17, 18, 18, 18 e até hoje está saindo vendas. Então, veja que foi do dia 17 até o dia 18 foram todas essas vendas, mais de 15 vendas. Esse método é um método fantástico que traz resultados extraordinários. Agora, recente também, acho que há uns 2 meses atrás, uma amiga chamada de Graciele Barbieri, ela lançou também um produto para ensinar as pessoas a utilizar uma ferramenta chamada Diegoi. E ela me convidou para promover e de cima da hora eu também mandei uma sequência de 2 a 3 e-mails para a minha lista e eu fiz aproximadamente 12 vendas do produto dela oficial, que era o Egoi Dominado, e ainda fiz mais umas 3 a 4 vendas de outro produto chamado de isca digital. Então, é um método que ele funciona independente do produto ou serviço que você vai promover. A boa notícia que eu quero te dar é que hoje esse treinamento, que é chamado de e-mails que vende, eu vou estar disponibilizando ele por um valor bem acessível. E a novidade que eu disse que iria trazer é que somente hoje quem adquirir o treinamento e-mails que vende vai estar levando outro treinamento, então serão 2 treinamentos pelo preço de um. E qual é o outro treinamento que eu vou estar ofertando de bônus para quem adquirir o e-mail que vende hoje? O treinamento é o meu principal treinamento, que é chamado de Faculdade do Dinheiro. Você pode pesquisar no Google, você pode pesquisar no YouTube, você vai ver centenas de pessoas falando bem desse treinamento. É um treinamento completo. Ele foi vendido em 2015 a R$ 497. Então, o que eu estou fazendo hoje é o seguinte: eu estou juntando um pacote do treinamento e-mails que vende e o treinamento Faculdade do Dinheiro e você vai pagar um valor irrisório. Porque se você fosse comprar só o treinamento Faculdade do Dinheiro, você iria pagar no mínimo R$ 297 quando eu vendo ele na promoção. O e-mails que vende é um treinamento que quando eu lancei ele, eu vendi esse treinamento a R$ 297. E se eu entrar na área de membro para mostrar para você a quantidade de alunos, nós temos mais de 180 alunos, uns 185 alunos que faz parte desse treinamento. Então é um treinamento fantástico. Se você quer aprender essas técnicas que eu ensinei e agora eu estou trazendo uma atualização. Agora recente eu coloquei lá um módulo sobre Lead Lovers. Eu atualizei as aulas sobre o EWeb e estou agora introduzindo dentro do treinamento as aulas onde eu vou mostrar em detalhes essa sequência de e-mails que eu enviei e os resultados que eu tive e você vai aprender a fazer na prática tudo aquilo que eu fiz, que eu mostrei para você os resultados que eu tive com essas estratégias de e-mail marketing. E eu vou ensinar como você fazer também, como você escrever os e-mails, qual é o primeiro e-mail que você tem que enviar, e-mails de acompanhamento, e-mails de lançamento de produto, lançamento relâmpago, caixa automático de 4 dias,
que são esses e-mails que trazem uma rajada de vendas em um período de 4 a 7 dias. Então, o valor desse treinamento vai estar aqui por baixo deste vídeo. É um valor bem acessível. Você não compraria por este valor nem o e-mails que vende sozinho, e você ainda vai estar levando o treinamento Faculdade do Dinheiro de bônus. E ainda eu vou estar te dando um acompanhamento através de um grupo que eu vou criar no WhatsApp para os alunos do e-mails que vende. Vou também disponibilizar o acesso à comunidade lá no Facebook para nós termos um acompanhamento bem próximo. Qualquer dúvida, dificuldade que você tiver, é só entrar em contato comigo através do e-mail, através do grupo do Facebook, através do WhatsApp, e eu vou estar te assessorando. E eu tenho certeza que a partir desse treinamento você vai passar a ter ótimos resultados. Aqui nessa página, por baixo, está listado todos os bônus que eu estou disponibilizando. Você ainda vai ter acesso a um treinamento com mais de 20 aulas sobre criação de blog. Caso você queira criar o seu blog profissional, você vai ter acesso. Aqui dentro você ainda vai ter acesso a um bônus chamado de lucro sem investimento. Em 2015 eu faturei mais de 18 mil, mais de 19 mil reais com esse treinamento sem investir um único centavo. E eu mostro dentro dessa sequência de vídeos do bônus como você fazer também para ter resultados como esse. Você vê o treinamento, o passo a passo que eu segui, e você só precisa copiar e multiplicar em vários nichos diferentes. Você ainda vai ter um treinamento sobre Facebook. É um treinamento completo que eu estou te passando por um valor irrisório. Então, se você quer realmente a partir de hoje passar a ter resultados, você precisa tomar novas atitudes e fazer coisas diferentes, porque a definição de insanidade é você continuar fazendo as mesmas coisas e esperar resultados diferentes. Isso é impossível. Então, se você quer realmente passar a ter resultados atuando como um afiliado e se tornar um top afiliado, eu te recomendo que você adquira esse treinamento hoje mesmo para você já ter acesso a essas aulas. São mais de 5 módulos. Aqui por baixo nessa página eu descrevo o que você vai ter. E agora, no ano que vem, esse treinamento ele estará sendo reformulado. Novas aulas já estão sendo adicionadas. Ele vai passar a ser o e-mail que vende 3.0. Então, quem adquirir esse treinamento agora vai ganhar todas as atualizações que serão realizadas agora em 2016. O treinamento é um treinamento atual. Você viu que eu mostrei os resultados que eu tive deste mês, que nós estamos mês de novembro de 2016, resultados do começo do ano, resultados agora. Então é um treinamento que, se você seguir o passo a passo, é impossível você não ter resultado. Então, eu espero que você tenha gostado. Além de levar o e-mail que vende, vai levar a Faculdade do Dinheiro, o lucro sem investimento, um treinamento sobre criação de blog. E esse treinamento é fantástico. Além de a comunidade no Facebook e também a assessoria através de grupo no WhatsApp. E se você precisar, me manda um e-mail, eu vou estar te respondendo. Então, espero que você tenha gostado. Clica nesse botão agora, adquira o treinamento, venha fazer parte dessa comunidade. E eu tenho certeza que você vai amar esse treinamento, porque o meu ensinamento ele é bem prático, ele é didático, não é com enrolação. Eu vou direto ao ponto, justamente para você assimilar o conteúdo, colocar em prática e ter resultados rapidamente. Então, eu espero que você tenha gostado dessa novidade. Clica por baixo no botão que está por baixo desse vídeo, venha fazer parte desse treinamento. Um forte abraço e nos vemos lá dentro. Tchau, tchau.